E assim se demonstra o fim do canal. Yay! Cara, eu não queria estar fazendo esse vídeo. Literalmente, cara, eu não queria estar fazendo esse vídeo, mas... vai ser isso, o fim do canal, vai ser esse, pronto. Cara, eu não vou criar nenhum. Tchau, velho. Cara, esse aqui vai ser o pior vídeo da minha vida, velho. Espero que vocês entendam, velho. Que não vai dar mais. Cara, eu tinha vários planejamentos do canal, mas agora não deu. Não dá. Não tenho mais planejamento, velho. Anteriormente, esse vai ser o fim do canal. Pronto. Tipo, espero que vocês entendam que... agora não vai ter mais vídeo. Só vou deixar esse vídeo e os antigos lá. Isso, tchau. Foi isso, cara, o vídeo. Cara, velho, eu não tenho mais motivo pra colocar esse canal e crescer nesse canal, velho. Eu não tenho mais motivo, velho. Se acabou, acabou. Se ele não quer mais, eu também não quero mais. Não tenho mais motivo. Cara, eu não vou dormir hoje. Eu vou ficar acordada mesmo. Tchau, agora tchau. Quem me apoiou, obrigada. Mas acabou. Acabou de vez. Acabou. Acabou tudo. Não tem mais. Tchau, tchau. Foi bom conhecer todos vocês. Se tem mais vídeo, eu vou ter mudado de ideia, ok? Mas tchau.